Atenção, Camila Rodrigues me chamando agora. No balanço geral, 7 pessoas foram presas, suspeita de ter envolvimento com a distribuição de cocaína. A Camila vai trazer os detalhes. Camila, conta aí. Pois é, Loares, o que chama bastante atenção era como essa distribuição de drogas era feita, né? Os entregadores tinham ali uma escala de trabalho que funcionava das 10 da manhã até a 1 da manhã do dia seguinte, sem intervalos, para que esse abastecimento de drogas, né, em várias regiões de Goiânia não fosse desabastecido. Raniel Almeida, que é o delegado aqui da DENARC, vai explicar um pouco mais para a gente dessa operação, que é fruto de uma investigação que durou 3 meses. Muito obrigado pela sua participação aqui, delegado. Quem são essas pessoas presas? São 7 ao todo, né? Boa tarde para o senhor. Muito boa tarde a todos. Essas pessoas presas na operação de hoje, elas compõem o núcleo de distribuição de um grupo criminoso que está abastecendo Goiânia com uma grande quantidade de cocaína. Então, foram presos a pessoa responsável por receber centenas de pedidos todos os dias de cocaína. Essa pessoa repassa aos entregadores aonde essas entregas devem ser feitas e para quem elas devem ser feitas. Foram presas também pessoas que auxiliam nesse esquema criminoso e uma pessoa que está abaixo do líder, que é responsável por armazenar as drogas, fornecer os kits de drogas para os entregadores e até mesmo treinar os novos entregadores quando eles são cooptados a participar do grupo criminoso. O que a gente está falando quando a gente fala em treinado? O que se trata esse treinamento? Explicar para os entregadores de que forma que essa droga deve ser entregue, horários, locais, uma série de detalhes que a investigação conseguiu comprovar. Isso tudo para despistar ações policiais? Sobretudo para dificultar as ações da polícia, exatamente. Agora, delegado, há outras pessoas envolvidas também? Vocês querem descobrir, inclusive, de onde é essa droga, né? Para onde que eles mandam também dinheiro, que vocês identificaram isso também? Esse grupo criminoso está movimentando uma quantia bastante relevante, né, de dinheiro. Fazendo uma estimativa prévia e bastante cautelosa, varia de 5 a 10 mil reais todos os dias, eles não cessam as atividades em nenhum dia, e esse dinheiro ele certamente é escoado para outras pessoas, e isso vai ser investigado na sequência. Por quais crimes essas pessoas presas vão responder? Agora, eles irão responder por tráfico de drogas e associação para o tráfico de drogas, e também, em um procedimento próprio, será investigado lavagem de capitais. Agora, uma coisa que chamou bastante a atenção da polícia é justamente esse trabalho quase ininterrupto, né? Eles paravam ali realmente quando cessava um pouquinho esses pedidos, mas eles trabalhavam numa jornada aí até com revezamento para que não ficasse desabastecido esse mercado. Nós estamos falando de uma demanda muito grande, né? Eram centenas, né? Centenas de pedidos diários dessas porções de cocaína e eles iniciavam os atendimentos por volta de 10 horas da manhã e só cessavam no próximo dia, entre 1 e 2 horas da manhã. E para que nenhum tipo de entrega ficasse descoberta, havia um revezamento, uma escala entre os entregadores. Quem era o público desses traficantes? Isso também chamou a atenção da polícia? Sim, também chamou a nossa atenção. O público é bastante versátil, né, bastante diversificado, desde moradores de rua em menor quantidade até pessoas de poder aquisitivo mais alto, que era o público alvo preferencial aí do grupo criminoso. Delegado, essas investigações continuam ainda em cima desse grupo criminoso? Sim, porque especialmente pela quantidade de dinheiro que eles estavam movimentando, então a gente vai aprofundar nisso e acreditamos que vai haver novos desdobramentos em breve. Muito obrigado pela sua participação, pelas informações. Loares. Obrigado, Camila. A gente vê, né, que infelizmente, eu sou de uma época, não que eu seja velho, né, eu tô meus 35 anos de idade, né, sou igual o Jubinha, não, mas assim, meus 35 anos de idade. Eu sou de uma época que a gente fazia uma coisa errada, a gente vergonhava pai, mãe, a gente, tipo assim, o que a gente lutava tanto para dar orgulho para pai, dar orgulho para mãe, aí você vê essa molecada toda, bicho, entra no mundo do crime, como se não fosse nada, né, como se fosse coisa à toa. Infelizmente, os presídios e as cadeias estão lotadas de jovens, pessoas ali de no máximo 30, 35 anos, na idade produtiva. O que chama atenção é que a maioria não tem profissão definida, a maioria parou de estudar cedo, muitos não completaram nem o ensino médio, e aí quando sair de lá, nós vamos ter que conviver com essas pessoas, sem profissão, sem trabalho, sem qualificação, e aí o que vai acontecer, hein? Mas é um negócio complicado esse aí, mas a gente tem que continuar de olho. Parabéns à polícia, obrigado, Camila.